Vezes, e também tem toda a agenda semanal, é, tanto da semana que vem quanto também do final de semana. E você vai saber tudo agora ao vivo. Você tá acostumado a assistir às 7 horas é, da noite, né? Gravado, geralmente a gente grava na quinta, mas hoje vamos trazer o conteúdo nesse exato momento para você nessa sexta-feira, tá bom? Um programa que tem oferecimento de Skylight, né, que está comprometido em iluminar, integrar e evoluir. Iluminar negócios e novas ideias, integrar diversas coisas para criar algo novo e evoluir para alcançar resultados diferentes. Quer saber mais? Entra no site www.skylight.co.jp também grupo LPM que é referência como integrador do segmento de tecnologia oferecendo um serviço de excelência no setor público e também no setor privado entenda melhor no site gruplpm.com.br. falar também da Empreenda Esportes essa revista Lindona aqui ó que está na sua segunda edição para você que gosta do assunto de empreendedorismo dentro do esporte, não só o que acontece lá dentro do campo, dentro da quadra, mas também toda a parte administrativa e de bastidores de cada esporte. Aqui tem colunas, tem matérias, bastante coisa legal sobre esse assunto e você pode ser assinante da revista entrando no site empreendarevista.com.br. Se for assinante, vai estar ajudando também a Fundação Edmilson, porque tem uma parceria muito bacana com a Fundação, a empreenda revista, tá bom? E falar também é, da Mondial Eletrodomésticos, que tem a, a air mais bonita e competente do mercado. Faz tudo, tá? E eu tenho uma em casa e faço carne nela, fica uma delícia. Eu compro um bife ancho, nossa, o bife grossão assim, ó, fica aparecendo na churrasqueira na air Faz banana assada, faz bolo, pudim, tudo é com a Mondial, porque a air é Mondial e Mondial é a escolha inteligente. Você que tá com a gente ao vivo, se quiser pode comentar a qualquer momento até o final do programa, eu trago a sua participação aqui, tá bom? Porque a gente vai começar agora a falar sobre o noticiário do Esca Brasil e começar com o futebol feminino. Na última quarta-feira, o SK Brasil conquistou sua primeira vitória no Campeonato Paulista. Estreou na semana retrasada, perdeu para o Santos aqui dentro de casa, mas agora venceu. É, fora de casa o Realidade Jovem, com gols de Kelly e de Mariana. O jogo foi disputado lá em São José do Rio Preto. Né? E a gente tem os gols da partida. Vamos acompanhar os gols da partida deste profissional. Solta aí. Rasteiro tentou dominar para fazer o corte. A chegada mais forte E o pênalti. Toma a distância ali a Kelly. Kelly na perna esquerda é quem vai para a cobrança do pênalti. Do SK Brasil empatar o jogo. Autorizada Kelly. Respirou fundo, perna esquerda na bola, ela bate! Gol. SK Brasil! Cobrança de escanteio pelo Tá então a primeira vitória do Feminino no Campeonato Paulista. Elas voltam a campo contra a Ferroviária. na próxima. O gol da Águia foi marcado por Marcos Uberaba, que após o jogo falou no micro microfone da SKTV. Você vai acompanhar o gol do Uberaba agora sim e também a declaração dele após o jogo. Muito gratificado por fazer um gol, é, especialmente é, para um filho meu que vai vir. É, fico triste pelo resultado, é, sentimos muito. É, queremos ganhar sempre, todo jogo a gente é, joga para ganhar, mas infelizmente não deu e vamos em busca do, do, dos próximos três pontos aqui dentro de casa contra o Neão Barbarense. E com esse empate, né? o segundo consecutivo, o Esca Brasil ocupa a segunda posição do grupo com cinco pontos. A líder é a União Barbarense, que inclusive é o próximo adversário do SK Brasil na competição. Eu já vou falar sobre esse jogo. Eles têm sete pontos né, na liderança. Na terceira posição, abaixo do SCA, vem o Paulista de Jundiaí com os mesmos cinco pontos da Águia. Depois, Amparo e Rio Branco tem três e o Colorado Caieiras, que ainda não somou ponto no campeonato. O jogo contra a Barbarense acontece já neste sábado, tá? Amanhã, às três da tarde, aqui no Estádio Municipal de Santana. A gente vai voltar a jogar em casa pela segunda vez consecutiva. E você pode garantir ingresso de três formas. Vou passar para você. Aqui no CFA, professor Santana, pode vir aqui buscar o seu ingresso, tá bom? No Futebar é e Açaí, nosso patrocinador que já já eu vou falar para você onde que fica, ali no centro de Santana de Parnaíba, beleza? E também no site, tem o site www.escabrasil.soudaliga.com.br você garante seu ingresso lá também. Custa dez reais a inteira e cinco reais a meia entrada. Crianças até 12 anos não pagam ingresso, então dá tempo ainda, tá bom? Ó, sexta-feira cinco e onze, você tem até amanhã, na, no começo da tarde, para garantir o seu ingresso e vir empurrar o profissional do SCA Brasil para a vitória, porque esse jogo vale a liderança. A União Barbarense é líder com 7, o SCA tem 5. Se o SK ganhar, vai a 8 e assume a liderança do grupo. Portanto, é um jogo muito importante para o SCA Brasil. Vamos falar do Sub-20. Na última sexta-feira, o SCA Brasil Sub-20 perdeu em casa para o Juventus por 3 a 0. Inclusive, nós transmitimos esse jogo no site da SK TV. Com a derrota, o SK caiu para a quinta posição na tabela. O primeiro é o São Paulo com 12 pontos, 100% de aproveitamento no campeonato. Juventus com 9 é o segundo, depois Aldax com 5. Nacional e SK Brasil tem 4 e o Grêmio Osasco não tem nenhum ponto. Inclusive, o Grêmio Osasco é o próximo adversário do SK nesta categoria. O Lanterna do Grupo ainda não ganhou nenhum jogo, mas o jogo é fora. né? É lá no Professor José Liberati. Em Osasco, o jogo também é amanhã às três da tarde, mesmo horário do profissional. Ah, Botar, ele prefiro ver o Sub-20, entrada franca lá no estádio municipal de Osasco, tá bom? Ah, mas eu quero ver o profissional. Dez reais o ingresso, você vem aqui em Santana de Parnaíba. Aí você escolhe qual jogo você quer ver neste sabadão, beleza? Ó, antes de continuar com o noticiário aqui, deixa eu trazer aqui, ó, o Davi D9. Ah, eu sei, viu, Davi D9, você é goleador do Camisa 10, né? Tá falando aqui, ó, manda um abraço para o D9, atleta do sub-7 do Esca Brasil. Toda sexta-feira eu falo de você aqui porque você faz gol todo final de semana. Parabéns. Tá aqui na nossa audiência. Deixa eu falar aqui do Big Esca Brasil, lá no Futebol é essa aí, onde você pode garantir o seu ingresso para assistir os jogos do profissional durante toda a bezinha, os jogos aqui de Santana de Parnaíba, você pode saborear esse lanche aqui, que é o Big Esca Brasil. Lá na hamburgueria tem vários lanches diferentes, mas esse é o mais gostoso e se você pedir esse, cada lanche desse que sai da cozinha, um real vem direto para a Fundação Edmilson. Então se a gente vender mil lanches desse, mil reais para a Fundação para ajudar as crianças assistidas aqui pela Fundação, tá bom? Você pode pedir também pelo iFood ou pelo WhatsApp 11 99011 9312 991-9312, é aqui de Santana de Parnaíba, peça o seu Big Sky Brasil. Falar também da agência Moditech Para você que procura aí funil de vendas, é, marketing digital, podcasts e muitas outras coisas, a seleção da Moditech está em campo para posicionar o seu negócio. Acesse o Instagram arroba Agência Moditec para saber mais detalhes. Falar também da Impacto Prime, que é o maior centro automotivo do Brasil. Tem 97 lojas espalhadas pelo país e ano passado vendeu mais de 1 milhão e 200 mil pneus. Dirija com segurança, conforto e também economia com a Impacto Prime. Afinal, só o maior vende pelo menor preço. Agende a sua visita no telefone 0800 7575. 75. Pensou pneus? Pensou Impacto? Falar também da, da Securicard, né? Para você que tem e 2,70 no bolso, não vai precisar nem disso para você e sua família ter aí acesso ao maior programa de saúde do Brasil. Toda a sua família, até seu sogro e sua sogra, tá? E esse programa te dá desconto de até 80% em consultas e exames médicos. Com a mesma assinatura, você também tem acesso ao um aplicativo que te dá desconto e cashback em milhares de estabelecimentos espalhados pelo Brasil afora. Muito legal, né? Se você quiser saber mais detalhes e como aderir ao programa, acesse lá o Instagram, arroba seusecuricard, tá bom? Continuando aqui com o noticiário. Se você quiser, pode mandar a sua mensagem, fique à vontade. Deixa a sua curtida aqui no nosso voo semanal, compartilha com geral para todo mundo ficar sabendo tudo que acontece aqui dentro do Esca Brasil, tá bom? Inscreva-se no canal se não for inscrito também. Vamos lá, sub-15 e 17. No sábado passado, o Esca entrou em campo para enfrentar o Charja Brasil, fora de casa, na cidade de Alumínio, pelo Campeonato Paulista Sub-15 e Sub-17. Foi a rodada que fechou o turno Desta primeira fase, agora vai começar o retorno. O Sub 15 empatou em 0x0 0, e o Sub 7 venceu, aliás, o Sub 17 venceu por 2x0. Os gols foram de Juliano, os dois gols foram do Juliano, hein? Tá bem no campeonato, fez três esses dias, hat-trick, agora fez mais dois, cinco gols em dois jogos, tá voando. A vitória do Sub 17 deu a liderança do grupo ao time com nove pontos ganhos. Já o Sub 15 está em quarto lugar no seu grupo. Com seis pontos na tabela. O próximo adversário dos dois times é, o Paulista, é no Paulista é o Desportivo Brasil. O jogo é fora de casa em Porto Feliz. E atenção, a gente não teve autorização do Desportivo Brasil, a exemplo do Charja Brasil para transmitir a partida. Então, mais uma vez, nós ficaremos devendo a transmissão para vocês do Sub-15 e do Sub-17 aqui na SKTV, tá bom? Mas amanhã tem jogo na SKTV, e você vai saber daqui a pouquinho, porque é uma novidade bem legal. Pela Paulista Cup, o Sub-15 jogou na quarta-feira decisão contra o Ibrachina. Chegou na final e enfrentou o Ibrachina, mas foi derrotado por 1x0, ficando com o vice-campeonato. Nós temos a entrevista, o presidente Edmilson foi até lá para acompanhar a partida de pertinho e também as imagens da premiação da final. Vamos acompanhar. Oi, gente. Não, final bem disputada, eu acho que os dois clubes têm feito um trabalho legal de formação. Né? É, fez um, um campeonato bastante competitivo, merecido chegar na final. Um detalhe: a gente acabou não levando o título, mas valeu a pena a evolução. O próximo jogo é um jogo importante com o Deportivo Brasil. Esperar vencer para a gente se posicionar bem na tabela. família SCAR. É, a gente tem um jogo muito duro aqui na Ibratina Arena. Infelizmente, não saímos com resultado positivo, mas ficar um aprendizado e sabor tem mais conto com o apoio de vocês lá na casa, lá em Porto Feliz, na casa do Esportivo Brasil. A gente tem o fé que a gente vitorioso. fazer parte dessa família, né? Independente do resultado, é um esporte. Perder ou ganhar faz parte. Mas acho que a gente fez um bom campeonato, bons bons resultados. Estamos ficamos invicto até a final. E muito importante ter chegado até a final para dar uma moral para a gente. E é isso. Seguir em frente, sábado tem o um próximo jogo aí muito importante contra o DB lá em Porto Feliz. A alegria não é por completo, né? Mas acredito que ela vai ficar melhor de médio a longo prazo por conta da formação. Uh, o SCAR, graças a Deus, é uma família que preza muito pela performance do atleta e a gente vem propondo os jogos, vem criando as ações, vem fazendo um jogo de posse, um jogo de valorizar a bola, um jogo de verticalizar na hora que tem que verticalizar, ensinando alguns princípios, conceitos para os meninos. Sub-15 é uma categoria nova para eu, o treinador Fabiano, porém tô aprendendo muito com eles e acredito que eles estão assimilando os conteúdos. Fizemos uma boa campanha. Desde o começo do campeonato tivemos só um empate e essa a derrota de 1 a 0 agora com um gol de pênalti na final, valorizando o trabalho do Ibrachina, que é uma forte equipe também. Eu tenho um carinho para esse clube que já trabalhei aqui também. Mas estamos muito felizes pelos meninos, orgulhosos pela entrega e cremos que estamos no caminho certo. É isso aí, conferiu aí? Vice-campeão SCA Brasil, parabéns né ao, ao professor e também a todos os. Os comandados, né? É, do professor. Tá bom. O time sub-17 também está na final, né? E a data ainda está a defi Aliás, a data já foi definida. Minto, eu ia falar que está indefinida, mas não já foi definida a data da final. Será na terça-feira, nessa próxima às três horas da tarde. O jogo é contra o referência, o local que está a definir. Tá bom. Já tem data. Terça-feira às três da tarde. Ainda não tem o local do jogo. Beleza. Vamos falar das categorias menores, o time sub-12 e também o sub-14, ambos jogaram na última sexta-feira pela Paulista Cup também. O sub-12 jogou contra o São Paulo e foi derrotado por 2 a 0 lá em Cotia. Já o sub-14 enfrentou o Charja Brasil, mas também perdeu por 3 a 1. O gol da Águia foi do Caíque Nascimento, e o jogo foi lá no Vila Isabel. Em Osasco. Além dessa competição sub-14, também disputou um amistoso contra o Cruzeiro e perdeu novamente por 1 a 0 jogando em Santana de Parnaíba. Os próximos jogos das categorias menores na Paulista Cup serão os seguintes: Sub-11 joga as oitavas de final contra o Taubaté, o Sub-13, também nas oitavas de final contra a Associação Desportiva Guarulhos. E o Sub-12, ainda na quinta rodada, porque começou depois, joga contra o Cats, né? O Clube Atlético Tabão da Serra. O Sub-14, que também começou depois, ainda está na quarta rodada e atua contra o Mauá. Todos esses jogos ainda não têm data e nem local definidos, beleza? Escabrasil Brasil Futsal, pelo Metropolitano 1 a 2. O Escabrasil Brasil Futsal venceu nas três categorias que avançaram as quartas de final da competição. Agora vão jogar a semifinal. Sub-12 bateu Lisfuts São Sebastião por 4x2. Os gols foram de Hugo, Rafael, Lucas e Miguel. O Sub-16, aliás, o Sub-14 primeiro. Bateu o ADC Lazuli por 8x1. Os gols foram de Henrique, Arthur, Batista. Gauã, Heitor, Bueno e Romarinho marcou dois gols. O Sub-16 venceu o Inter Mel por 4 a 0. Os gols foram de Baldini, Natan e Camargo, que marcou dois gols. E os jogos da semifinal acontecem neste sábado. E aí vem a novidade que eu tinha falado para vocês quando eu citei o Sub-15 e o Sub-17. Haverá transmissão ao vivo nas partidas da semifinal do Metropolitano A2 de futsal, tá bom? Amanhã, a partir das 3 h da tarde. Então, você que está acostumado a ver os jogos ao vivo na manhã de sábado, desta vez será na tarde de sábado, tá bom? Às 3h15, o Sub-16 enfrenta o Lisfoot, São Sebastião. Às 4h30 da tarde, o Sub-14 pega o Esporte Clube Praia Grande. E às 5h45 da tarde, o Sub-12 enfrenta o São Paulo B. Todos os jogos serão no ginásio Presidente Ciro II e com transmissão da SKTV. Então não se esqueça, a gente tem um compromisso marcado amanhã. Não cedo, mas à tarde. A partir das três horas já liga o seu computador, liga lá o cabo HDMI no seu televisor ou no seu, na sua televisão que tem aquela, como é que é? Televisão que tem internet, lá, Smart, e coloca na SKTV no YouTube, tá? Para você acompanhar ao vivo o futsal amanhã à tarde, beleza? Vamos para o Esca Brasil Camisa 10 jogando o Campeonato da Federação Paulista. O Esca Brasil Camisa 10 entrou em quadra no último domingo. Os jogos foram contra o M10 de Diadema. O Sub-7 venceu por 4x1 com gols de Breno Vieira, Davi Nunes, o D9, que está aqui na nossa audiência, mandou mensagem. Davi, Luca e João Felipe. O Sub-8 venceu por 3x0 com gols de Enzo, Lucas Santos e Lucas Tizil. O Sub-9 venceu por 4x0 e o Sub-10 empatou em 2x2 2, com gols de Ítalo Munhoz e Rian Vitor, tá bom? três dessas categorias voltaram à quadra já na terça-feira desta semana. Dessa vez pela Liga Juventude Gold, eles estão disputando os dois campeonatos simultaneamente, a Federação Paulista e a Juventude Gold. O adversário na Juventude Gold foi o, o Clube Atlético Ipiranga. O sub-7 perdeu por 5 a 2. Os gols da Águia foram de Breno Vieira e Diego Alboledo. O Sub-8 venceu por 4 a 1 com gols de Enzo Rodrigues, Lucas Tizio, Lucas Santos e Cauã Miguel. E o Sub-9 venceu por 5 a 4 no jogaço, hein? Com gols de Miguel Marques, Guilherme Lima, Gabriel Moura e dois gols de Vitor Serra. Os próximos compromissos são os seguintes. Anota aí. Neste sábado... Amanhã, pela Federação Paulista, as quatro categorias, tá? Sub-7, 8, 9 e 10, enfrentam o Cates, Clube Atlético Tabão da Serra. O jogo é fora de casa a partir das 9 horas da manhã. E no domingo, pela Liga Juventude Gold, o adversário é novamente o Clube Atlético Ipiranga. Nas categorias Sub-7, Sub-8 e Sub-9. Também a partir das 9 horas, mas dessa vez em casa, aqui em Santana de Parnaíba, na Arena Camisa 10. Tá bom? Anotou tudinho aí? Então, beleza. SCA Brasil Jandira. O SK Brasil Jandira de Futset continua treinando forte para a estreia no Campeonato Paulista da Série A. O jogo de estreia, conforme eu já anunciei aqui no outro voo semanal, acontece no dia 27 de maio, contra a portuguesa, às 13h30 da tarde, na Arena Nacional. Portanto, o time está se preparando aí para a disputa do Campeonato Paulista. Agora, às 5 horas e 24 minutos, estamos, ó. Pousando com a águia aqui em Santana de Parnaíba, demos todas as notícias para você. Tudo o que aconteceu durante essa semana, toda a agenda da próxima semana. E atenção, convoco mais uma vez você para dois compromissos, hein? Amanhã, se você não puder vir no Profissional, estaremos ao vivo a partir das 3h15 para as semifinais do Metropolitano A2 de Futsal. Três categorias, 12, 16 e 14, jogarão, tá bom? E se você puder vir a Santana de Parnaíba, deixe o pessoal na audiência lá da SKTV e venha empurrar a águia, que é muito importante a sua presença aqui no estádio municipal, prefeito Gabriel Marques da Silva. Tá bom? Três horas da tarde é o jogo contra a União Barbarense. Vale a liderança do Campeonato Paulista da segunda divisão. Então, duas convocações para você. Mora na região, vem ver o profissional. Tá longe, não consegue viver o profissional? acompanha o futsal. Na SK TV, em todas as frentes você tem o SK Brasil, porque enquanto o SK Brasil jogar a gente vai noticiar aqui no Voo Semanal, tá bom? Eu sou o Sérgio Botarelli, desejo para você um excelente final de semana, um ótimo final de sexta-feira e a gente se vê no próximo voo. Estamos combinados? Então tá bom. Grande abraço e até mais. Tchau.